Dei meu sangue quando fervia. Olha a voz que me resta, olha a veia que salta, olha a gota que falta pro desfecho da festa. Por favor, deixa em paz meu coração. Zé Márcio, Leo, Wilma, Elaine, a Roberta que saiu, todos os músicos aqui na produção, o carinho. Realmente estou muito feliz, achei pouco. Eu queria mais, foi tão lindo que eu queria mais. A gente também queria. Mas, de todo jeito, fica para a próxima e sabendo que a gente começa pontualmente, não é? Obrigada pela presença de todos e que esse bater do coração, quando se fala de Teutônio, que alguém lembra... que alguma história que viveu, alguma coisa que leu, que participou da história. Vamos junto, vamos continuar, porque ele acendeu a luz, acendeu a vela. Vamos seguir essa trilha, que eu acho que a gente vai no caminho certo. Obrigada de coração. Beijo para vocês.